Você tá muito gato, olha. Tá aí o que, baranga? Assim, olha. Você tá muito gatinho, você não quer. Olha os olhos que você tem. Meu Deus do céu, hein? Que olho bonito. Leva junto com você. Leva junto com você. Leva. Leva, leva. Deixa essas mocranhas aí. Você falou que vinha sozinho, velho. Você falou que vinha sozinho.